Olá, queridos amigos. Continuamos o nosso estudo da Bíblia. O capítulo 4 de Esdras explica quais eram os desafios dos judeus ao reconstruir o Templo de Jerusalém. Houve um momento em que os samaritanos conseguiram interromper a obra, o avanço da obra. Se quisessem ir até o fim, o povo precisaria de dedicação e ainda muito mais fé. O capítulo começa com uma armadilha perigosa. Os samaritanos foram até Zorobabel, oferecendo-se para ajudar na reconstrução do templo. Eles garantiram que também adoravam ao verdadeiro Deus e argumentaram que faziam isso já há um bom tempo, desde que vieram habitar nas terras de Israel. Mas o verso 1 já os identifica como. Adversários de Judá e Benjamim. E logo ficou claro que as suas intenções não eram as melhores. Se, por um lado, era fato que eles sacrificavam a Javé, também era fato que faziam isso também a outros deuses. Por isso, Zorobabel recusou a oferta. Os versos 4 e 5 dizem que, veio, dizem que o que veio a seguir. Então, as gentes da terra desanimaram o povo de Judá, inquietando-o no edificar, e alugaram contra eles conselheiros para frustrarem o seu plano, todos os dias de Ciro, rei da Pérsia, até o reinado de Dario, rei da Pérsia. Foi o rei Artaxerxes I que finalmente deu ouvidos aos conspiradores? O verso 8 os chama de Reum, o comandante, e ensai o escrivão. Tais homens enviaram uma carta ao rei, e desafiando a consultar os registros antigos para ver como o povo de Jerusalém tinha um histórico comprovado de revoltas, segundo eles. Sugeriram que os judeus queriam reconstruir o templo e a cidade apenas para se rebelar novamente. A acusação funcionou. E eles conseguiram a ordem para interromper a obra. Este capítulo nos deixa um alerta e pelo menos dois princípios importantes. O alerta é que, quando estamos fazendo a obra de Deus, conforme as suas ordens, os adversários se levantarão de todas as formas possíveis. Os samaritanos fizeram de tudo até que conseguiram o que queriam. Do mesmo modo, os perseguidores atuais do povo de Deus são incansáveis e precisam ser enfrentados com uma fé igualmente inabalável. Nessa história, há dois princípios que são o cuidado de, nos relacionamentos e o, a fé persistente. O primeiro nos lembra que é importante estarmos atentos ao decidir com quem faremos parcerias. Não foi à toa que Zorobabel recusou a ajuda dos samaritanos. Aquele povo praticava uma religião sincrética, uma mistura de verdade com o paganismo. Exteriorizada em crenças e rituais que Deus ordenou que permanecessem longe do culto oferecido a ele. O segundo princípio é a necessidade da fé perseverante. A obra do templo havia sido interrompida. E agora? Se o povo continuasse crendo que Deus estava no comando, não precisavam temer os decretos humanos. No dia de hoje, peça a Deus três coisas. Perseverança para suportar as perseguições por causa de sua fé, discernimento para se associar com as pessoas certas e uma fé genuína para manter a confiança nos momentos de dúvida e dificuldades. Que Deus abençoe você no dia de hoje.